Elefantes, gigantes gentis da natureza, símbolos de força e sabedoria. Mas longe de seus lares selvagens, a história é bem diferente. Hoje, no Minuto Animal, mergulhamos na vida oculta dos elefantes em cativeiro. A realidade do cativeiro. Privados de sua liberdade, muitos elefantes em cativeiro vivem em espaços restritos, longe do vasto território que percorreriam na natureza. O impacto na saúde. Os impactos na saúde são devastadores. Problemas nas patas, obesidade e distúrbios psicológicos são apenas o começo de uma longa lista de sofrimentos. A questão do treinamento, por trás de cada truque e apresentação, há uma história de treinamento duro e muitas vezes cruel. Métodos de dominação quebram o espírito desses seres majestosos. A luta por mudanças, mas há esperança. Santuários e organizações de conservação ao redor do mundo lutam incansavelmente pela liberdade e recuperação dos elefantes, oferecendo uma vida mais digna. A vida em cativeiro está longe do ideal para qualquer elefante. Como defensores dos animais, temos o poder de promover mudanças, apoiando práticas éticas de tratamento animal e conservação. Junte-se a nós no Minuto Animal para fazer a diferença na vida dos elefantes e de tantos outros animais. Inscreva-se, compartilhe este vídeo e ajude a espalhar a mensagem. Sua voz pode ser a chave para um futuro mais brilhante para eles.